Oi, Caroline Náticos. Oi, Caroline Náticos. Oi, Caroline Náticos. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje estou com mais um vídeo no canal. Esse vídeo é muito legal. É sobre... o número da amiga da Lari. O sócio tá. Resumido, jamais. Não pago simpatia pra quem não fecha comigo. Então, é oficial mesmo. Eu peguei e falei, oi, é a amiga da Lari? Ela, oi, anjo. É sim. E eu peguei, manda um áudio falando um beijo para o canal QQ TV. Ela, claro. Um beijo para o canal QQ TV. Ai, não tô... É melhor nem gravar porque não vai dar mesmo. Obrigado. Manda uma foto sua e da Lari. Então, eu não vou passar o número dela. Não vou passar porque senão ela vai me bloquear e ela vai ter que trocar de número. Então, ela é modelo, ela conhece a Lari, conhece a Marissa. E também ela conhece as duas. E também é super oficial, porque ela falou aqui, ó. Um beijo para o canal QQ TV. Ela falou, pode ser uma antiga de quando eu estava com o cabelo liso? Estou esperando. Ó, então, eu peguei e falou, um beijo para o canal QQ TV. Pessoal, é super oficial, só que eu não vou fazer, eu vou tentar fazer uma meta, só que eu acho que eu não sei ainda para passar o número dela. Ou melhor, se eu for passar, é uma meta de 1 milhão. Ó, pessoal, ela mandou essa foto aqui, junto com a Lari. É oficial mesmo, porque olha ela de agora com o cabelo liso. E olha, com o cabelo cacheado. E olha ela com o cabelo liso. É oficial mesmo. Lindas. Daí, então, galera, eu vou tentar fazer uma meta, mas infelizmente eu acho que eu não vou conseguir fazer. Então, é isso. Obrigada, anjo. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. E deixe seu like, tá? Pra ajudar muito. Mas, infelizmente, não vou passar o número dela, tá? E é isso. Tchau, tchau. Até logo.